Hi everyone, welcome again, bem-vindos de volta, alunos do primeiro ano. Saímos lá dos Relative pronouns, quase que não sai, eu ia falar relative clauses, que são orações com os pronomes relativos. Saímos dessa questão aí, dessa aula, e vamos entrar agora em um tempo verbal. Vimos o presente, vimos o passado, vimos o presente contínuo e o passado com a questão também da, de, de contínuos de ser com uma frase em progressão e agora vamos entrar para o future futuro então vamos conhecer hoje uma das formas de fazer frases com futuro no presente oh, o presente não perdão o que está acontecendo hoje tem gente tá doida espera lá vamos aprender hoje a fazer frases com futuro só que esse futuro é um tipo de futuro com will, na próxima aula, vamos aprender futuro com going to. Então, temos dois tipos de futuro e nenhum deles é no presente, tá gente? É futuro, futuro é uma coisa, presente é outra. Então, futuro com will é muito fácil. O will, ele é um verbo modal. E por ser um verbo modal, ele é fácil. Então, falou de verbo modal, saiba que são verbos extremamente fáceis de aprender estrutura e tudo mais. Portanto, let's begin! Então a professora também está meio, tá meio coisada hoje, né? Porque futuro com presente é uma loucura, mas aí temos a nossa aula e temos essa frase que é uma frase clássica. Quem aí conhece Friends já ouviu falar dessa frase? I will be there que também é conhecido como I'll be there que é eu estarei lá, eu estarei lá fazendo o que? Não sei, depende do que você quer dizer. Portanto, I will be there. Eu estarei lá. E o futuro vai ser com will. Portanto, temos duas formas de fazer futuro no inglês. Quando eu falo duas formas, é duas formas no, no nos tempos simples. É isso que eu quero dizer. Eu ia falar naquela hora lá nos tempos nos tempo eu falei no presente mas era no tempo simples que eu quis dizer então o futuro com will e o futuro com going to na nossa próxima aula certo então vamos lá affirmative negative and interrogative forms são as formas que vamos aprender na aula de hoje como sempre as always e este carinha aqui que eu chamo de will Tentem não falar will, falem will, will, né? Essa é uma coisa mais, mais trabalhadinha. É o famoso carinha que dá o futuro para as frases. E aí tem uma diferença entre ele e o going to. Mas primeiramente vamos entender como é que nós vamos usar esse will. Will, que tem a contração de Apóstrofo LL você vai ver ele muito também na contração, tá? E a contração dele vai sumir o W, vai sumir o I e só vai ficar esses dois L's no final. E essas contrações elas são muito comuns no inglês. Eu já comentei com vocês que eles gostam muito de coisas com contração. Quanto mais tu diminui uma palavra. Melhor para eles, a comunicação deles tem que ser rápida, tem que ser assim, né? É como eles gostam de se comunicar. E, portanto, para a gente pode parecer um pouquinho difícil, mas é o que é o que é o que é. Então, olha só. Para o simple future, que é o futuro simples, agora sim, não é presente não, é futuro simples, é usado para fazer previsões. Previsões. Frequentemente é usado antes de expressões que dão a ideia de I think. O que, que é esse I think? É eu acho, eu penso, né? Então, você frequentemente usa o futuro com eu em frases que tem esse I think, só para você ter uma ideia. É comum que as frases no futuro simples com will sejam acompanhadas por palavras como perhaps, que significa talvez, e além de perhaps, que é mais utilizado no inglês britânico, do qual eu não sou muito fã, temos o maybe, que também é uma variação de perhaps, que é o mais utilizado no inglês. Norte-Americano. Eu tenho mania de falar americano, mas a gente erra em falar isso, porque não sei se você sabe, aluno. Tu também é americano. Eu sou americana. O nosso intérprete é americano. só que nós somos sul-americanos. Portanto, é uma mania que a gente tem de falar isso, né? Mas nós somos também. Então, maybe mais no inglês Norte-Americano e perhaps mas no inglês britânico, que significa o quê? Talvez. Então, palavras como perhaps ou maybe ou estejam dentro de um contexto que indique uma possibilidade, algo que pode ser é, possível. Porque geralmente a gente vai usar esse will para indicar uma ideia de futuro que pode expressar incerteza ou ser decidida no momento da fala. É um futuro mais distante, é um futuro mais incerto, certo? Então vamos lá. Olha só essa frase: I think it will rain tomorrow. Perhaps she will be late. Tradução: Eu acho que choverá Amanhã, temos uma expressão de tempo do futuro, se tomorrow é clássico, né? porque tomorrow é amanhã. Talvez, ou apenas a palavra maybe, do qual eu prefiro, eu vou colocar aqui para cima para a gente não atrapalhar aí o nosso intérprete. Atrapalhou um pouquinho, né? Foi mal, Vitor? Vitor depois vai chamar a atenção aqui. <laughs> maybe she will be late. Ela estará, ela estará atrasada. Então, por que, que eu vou falar essa questão aqui para vocês? Há uma diferença de do, dos dois futuros, porque um é o futuro mais incerto e o outro é o futuro mais certo, que a gente vai ver na aula que vem, que é um futuro mais planejado, é um futuro de um pouquinho diferente, totalmente diferente na estrutura e um pouquinho diferente também no uso. Mas, sendo bem sincera com vocês, assim, pregando mesmo a sinceridade, a diferença dessa questão do will com o outro futuro que vamos ver na, na próxima aula é pouca no sentido de que é, eles não vão te cobrar. Se por acaso tu esqueceu da estrutura com o going to que a gente vai ver na aula que vem, com o be going to, não significa que você não possa usar o, o futuro com o will no lugar e eles não vão entender o que você está falando. Quando eu falo eles, os nativos, pessoas que falam inglês, não é isso. Só que é interessante que você saiba que há uma diferença entre esses dois, essas duas formas de falar com o, usar o futuro no, no, no tempo simples. Existem duas formas. Então, essa do eu já coloca aí na sua mente que é usado para fazer previsões, um futuro mais incerto, um futuro mais distante, né? Um contexto que indique uma possibilidade. E aí, algumas palavras são acompanhadas, palavras que você não tem certeza, como esse I think, eu acho, perhaps, maybe, e logo em seguida uma estrutura com eu. Vamos ver várias frases agora envolvendo esse futuro. Então, começamos aí com uma pergunta. E essa pergunta. Opa, de novo, fiz alguma coisa, voltou. E essa pergunta ela vai ser, vai estar acompanhando todos os nossos slides, tá? Então, essa pergunta diz o quê? Temos aqui um pronome interrogativo. Esse what também trabalha como um pronome interrogativo, além de o um pronome relativo, né? Que a gente viu. Uh, aliás, além de. Ele estava na nossa aula? Não, não, não é. Não, é, não estava, não. Além de. Ele só trabalha como um pronome interrogativo mesmo. Estou viajando aqui agora. É, então, vamos lá. What will you do? O que você. Fará? É isso, essa pergunta. O que você fará? Temos o que, temos você, temos o verbo do e ele vai estar tá contraído, contraído, não, conjugado de acordo com esse eu aqui. Então, todas as, as vezes que você for usar o futuro com eu, desta vez você não precisa se preocupar com. flexão, ou seja, tá muito fácil porque não existe flexão verbal em nenhuma frase com o futuro com eu. Não precisa se preocupar. O que deixa o meu verbo principal no futuro é justamente a presença desse verbo modal, que é o verbo modal do futuro, que é o will. Tá? Muita gente vai falar o will, não tem problema. Eu falo will mesmo porque eu gosto de, de colocar esse inclusive esses dois Ls bem em, em evidência. Então, what will you do? O que você fará, tá? E aí temos o Peter aqui que ele fala o seguinte: I will wait and see. Ou seja, ele já give up, né? Ele gave up, na verdade, ele desistiu da vida, tá deitado, ele falou assim: Eu esperarei e e verei. I will wait and see. Ou seja, eu vou ou então eu vou posso traduzir também para vou esperar e ver, porque a tradução do futuro com eu eu vejo essa tradução mais assim: como eu falarei, eu comerei, você trabalhará, ela estudará, nós estudaremos, vocês estudarão. An, tá, não é com a M, não, não é com Ahn, beleza. Porque você está falando de futuro. Mas aqui no Brasil com S, a gente tem muita mania de falar, muito. Sempre usar esse. Ah, eu vou isso, eu vou aquilo, eu vou viajar daqui a dois anos. Dois anos está tão longe, pode acontecer tanta coisa. Mas a gente tem a mania de falar eu vou, eu vou, e o verbo sem conjugação. Né? Eu vou viajar, eu vou falar, eu vou comer. Eu gosto muito de usar o verbo com conjugação de futuro. Eu viajarei daqui a dois anos. Eu comerei daqui a três horas. Então, eu gosto muito de usar essa questão do, do verbo mesmo no futuro. E o eu seria esse verbo onde você, onde seria essa contra flexão para os meu para meu o verbo, meu verbo principal. Então, wait é o verbo. Se é o verbo e que está deixando ele no futuro, é o eu. É ele que deixa o verbo no futuro. Então, temos uma frase aqui afirmativa: sujeito, o verbo eu vem logo em seguida do sujeito, numa frase simples. E logo em seguida, o verbo principal com outro verbo principal. Numa pergunta, nós temos aí pronome interrogativo, verbo eu logo em seguida e. Sujeito depois do eu e o verbo principal que é a ação, tá? Mas essa pergunta, ela é uma pergunta com aquelas WA de questions, perguntas com, com pronomes interrogativos. E pronomes interrogativos, quando vem uma pergunta, você não pode responder com sim, não. Você tem que responder com respostas mais elaboradas, como essa aqui onde, tive, onde o Peter disse: Eu esperarei. E verei, beleza? Vamos ver o que ele tá, o que ele tá falando aí. Olha, what will you do? O doctor, doctor disse o seguinte: I will go to the UBS, ou seja, basic unit of health, unidade básica de saúde. Então, eu irei para basic unit of health. Eu, eu irei para unidade básica de saúde. Então, I will go. Eu irei. Ah, mas eu falo eu vou. Tudo bem, né? Mas aí você que escolhe. Eu prefiro falar eu irei à unidade básica de saúde porque esse verbo com eu dá uma ideia assim já de um futuro aí que talvez, enfim, pode acontecer ou não. E aí nós temos outra pergunta e agora é o Peter, você percebe que você vai ter aí duas pessoas, o Dr. e o Peter. Cada um vai, vai falar sobre o seu dia. What will you do? O que você fará? Depois que o Peter disse que ele ia ver e esperar, ele fala o seguinte: I will have my breakfast and I will come back to bed. Mais uma vez, eu acho que o Peter não tá muito bem. Ele fala, Eu. Tomarei meu café da manhã. Lembrando que a gente vai usar o verbo have para refeições. A gente usa o verbo have para refeições. Então, I will have my breakfast. Tomarei meu café da manhã. E eu voltarei. I will come back. Eu voltarei. Para onde? Para um lugar muito bom que é a nossa cama. To bed. Logo em seguida, will you eat something first? Você comerá algo primeiro? Will you eat something first? Nesta, desta vez, esta pergunta é aquela pergunta com yes or no questions. Uma pergunta que eu posso responder com sim ou com não. Ou depende, você também pode responder, fazer uma. É uma resposta mais elaborada também. Então, aqui, desta vez, a pergunta está começando com o verbo modal will. Perceba que aqui a pergunta não começou com will. Por quê? Porque o pronome interrogativo veio antes. Tá? E aí, eu tenho aqui: Will you eat something first? Você comerá algo primeiro? Verbo will, sujeito logo em seguida, que isso vai acontecer aqui também, perceba? Só que antes dele tem um pronome interrogativo. Logo em seguida é o seu verbo principal. E tu não precisa se preocupar, não tem flexão verbal aqui, não tem S no final, não tem ED no final, não tem nada disso que a gente viu no presente simples e no passado simples. Portanto, é muito fácil o futuro. O verbo vem na sua forma base sem o to. O que é a forma base sem o to? Todos os verbos em inglês você tem eles assim. Todos eles você tem esse to e o verbo em seguida. To eat, to be, to see, to go. Todos eles nascem assim. Então você vai usar ele na forma base que é assim, só que sem o to. Ou seja, esse to vai embora, tu não vai colocar ele. Tá, e até o be tu vai usar dessa vez para futuro. Para quando você quiser falar, seria estar no futuro, tu vai usar o be. Não vai ter forma para o presente, para o passado. Aliás, tem forma para o presente, para o passado, mas não vai ter uma forma para o futuro. O futuro, tu vai realmente usar a palavra be do verbo to be. Então, will you eat something first? Você comer algo primeiro, first. E o doctor ele diz, I will just have my protein shake. Eu apenas terei aí ou tomarei meu shake de proteína. Pera lá, ele coloca frango na. na porque, como assim? Coloca frango? Fiquei aí o questionamento, né? Abacate, maçã, frango. Não sei o que, que é isso aqui, Celinha. É Esse é grão de bico, não sei o que, que parece. Então ele vai tomar aí o seu cheque proteico, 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 é proteico, né? É, tá certo. Aí olha só, what will you have a big breakfast? Ah, tá, perdão. Li errado. A pessoa ela está sem acreditar. Ela, what? Will you have a big breakfast? Ou seja, o quê? Você terá um café da manhã bem reforçado, bem que tem a palavra bag, né? Mas eu gosto de, de, de falar reforçado, porque é um grande café da manhã talvez fique estranho. Aí o Peter, o Peter, ele vai responder da seguinte forma: da seguinte forma, ele diz o seguinte: no, olha a imagem aqui relacionada à alimentação. I won't eat much, eu não comerei bastante. Just a porridge, que é o um mingau. Esse mingau aí que está reforçado. Tem banana, tem kiwi, tem blueberry, tem isso aqui que eu esqueci o nome, que é aquele. Ai, não é acerola, não. <laughs> esqueci o nome, é um negócio bem docinho. Enfim, muito framboesa. Framboesa, pronto, lembrei. E outras coisas que eu não consigo identificar. Então ele não vai comer, mas não vai ter um café da manhã reforçado. E percebeu aí que é uma frase na negação. E essa frase na negação, a gente tem aí o won't. Sim. O que, que é isso aí? Cadê o eu na minha frase negativa? Ele não aparece porque ele aparece se ele tá aqui. Só que ele tá aqui na forma contractar. Will must not é a mesma coisa que won't. Aí tu me pergunta como assim? Pois é, é isso mesmo. Então tu tem a opção de falar I will not, que é um pouco muito, é assim, é muito raro eu ouvir falar, alguém falar I will not. É muito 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 raro mesmo. Pelo menos eu não, não realmente não lembro de ouvir muito. Em filmes, séries, enfim. O que se ouve muito é o won't, que é a contração. E por ser contração, tudo que é forma contraída é algo informal. Portanto, isso aqui é mais correto. Isso aqui não é tão correto, mas ele é o mais utilizado numa fala informal, na linguagem oral. Na linguagem escrita informal, tá? Portanto, já sabe. Então, se tu quiser falar no, I will not eat much, ok. Mas se você quiser falar no, I won't eat much, também tá ok. Lembrando que é informal. E tu também tem que colocar na cabeça o seguinte. É mais fácil também de falar. Tenta falar will not aí. Will not. Não é tão difícil, mas é muito mais fácil você falar. Won't. Sai muito mais fácil para a gente, né? Won't. É porque a gente né, fala uma outra língua, então a gente também não tem certas habilidades linguísticas que pessoas que nasceram são nativos, então desde sempre, né? Até algumas palavras em português a gente se enrola, né? Que são palavras um pouco mais difíceis de falar. Então eu acho mais fácil falar won't. Então vamos para a próxima pergunta, que agora é sobre o doctor. And then. Percebeu que as perguntas elas estão sendo cada um para duas pessoas diferentes. Então esse and then é sobre a última pergunta que foi feita para o doutor, que foi isso aqui. Você comerá alguma coisa primeiro? Ele disse que não. Aliás, ele disse que só ele disse que só tomará aí a shake de proteína dele. E aí a pessoa pergunta: "And then, o que, que é isso? E depois?" E logo depois, e aí, e aí? Ou seja, depois disso ele quer saber mais umas informações do que ele vai fazer. E o doctor fala: I will drive all my way through the UBS. I will be there. Que é o título da nossa aula. Ou seja, eu dirigirei, I will drive. Eu dirigirei, ou eu vou dirigir. Eu prefiro falar: eu dirigirei. Neste caso, na próxima aula de futuro eu vou usar mais o eu vou. Então eu dirigirei é, all my way, ou seja, eu dirigirei a, é para o a unidade básica de saúde, né? UBS. Então, esse All My Way through the UBS, eu vou traduzir para apenas para a unidade básica. Então, tudo isso eu vou traduzir apenas para a unidade básica, que é esse UBS, que é a unidade básica de saúde. Porque não preciso falar, eu dirigirei por todo o meu caminho, né? Para, eu não preciso falar isso. Então ele termina lá com I will be there, ou então muito mais usual falar I'll be there. Também uma música, também um título de uma música muito famosa da Mariah Carey. Conhece Mariah Carey? Ou Vitor? Conhece, né? Conheço. Então, ah, não, não tem como eu atingir a nota dela nunca, nem, é. nem sonhando. Então, I'll be there. Também é a música. Não era do, do, do Michael Jackson? Não, é do Michael Jackson. Nossa, eu tô viajando. Mariah Carey, Michael Jackson é do Michael Jackson, aquela just call my name and I'll be there. É do Jackson's Five, né? Na época que ele era do Jackson's Five. Então temos aí mais uma informação do Doctor, tudo isso falado no futuro futuro com Will. E aí, agora o Peter, alguém pergunta para ele logo depois daquela situação lá: qual foi a situação? Queria comer o mingau dele? E aí alguém diz and then e depois logo depois o que vai acontecer? Peter fala: I will go to the UBS if I feel sicker. Ou seja, perceberam aí que as histórias estão sendo entrelaçadas? O Peter ele começou lá no início da aula, deitado. Ou seja, ele vai esperar e ver, porque aparentemente ele estava doente. Não foi contextualizado lá pra gente, mas agora a gente entendeu que ele tá doente, por isso que ele estava deitado, só ia tomar um café da manhã e voltar para cama, porque ele tá se sentindo doente. Então ele fala assim: Eu irei, I will go to the UBS, tá a ternidade básica de saúde. If, se, você lembra dessa conjunção? A gente já estudou sobre isso na zero conditional. Se eu me sentir mais doente, seker é mais doente. A palavra sick é doente, mas tu tem aí um sufixo que dá a ideia de, de que demais. Você tá aí colocando uma. Uma. Esqueci a palavra em português, onde você está aumentando aí o grau da palavra, no sentido de isso, tá aumentando o grau, da, o grau da palavra. Ou seja, seeker vai ser mais. E qual é o adjetivo? Doente, exatamente. Você está aumentando o grau do adjetivo. Então, olha lá. Mais uma pergunta para o doctor que diz assim: and then, e depois. E aí, o médico fala: Today, we will have household visits. We will work at the UBS just during the afternoon. Então, olha só. Ele fala, então esse médico é um médico que faz tudo, né? É um médico muito aplicado. E aí ele fala assim: hoje nós teremos visitas na casa de apoio, né? Que essa casa é onde, onde você tem é, cuidados para pessoas mais velhas. Então vai ter visita aí de pessoas, we will work at the UBS, nós, vamos, nós iremos trabalhar, inclusive tem dois, três formas de falar no futuro, né? Você pode falar é, nós trabalharemos ou nós iremos trabalhar ou nós vamos trabalhar tudo isso com a ideia de futuro, tá? Então nós trabalharemos at the UBS na unidade básica de saúde just during the afternoon, apenas durante a tarde. Então ele usa aqui duas vezes o futuro na frase com o ter, né, as visitas, e na frase do trabalhar, will work. E aí tem mais uma pergunta para o Peter. And what if you will get sicker? And what if you will get sicker? Então ele faz assim. E se você, e se você ficar mais doente? Essa é a pergunta, é uma pergunta que tem uma conjunção aqui, tá? Então, and what if you will get sicker? E aí essa pergunta é feita diferente, tanto é que você tem aqui o will depois do pronome pessoal, que não acontece, porque o will vem sempre antes do pronome pessoal numa pergunta, e aqui foi diferente. And what if you, porque nós temos a conjunção se si aqui, tá? Então o Pire fala, then I will take the bus to the B I will be there. Ou seja, depois eu pegarei o ônibus para a Unidade Básica de Saúde e eu estarei lá. Bichinho tá doente, vai pegar o ônibus lá para ir para a Unidade Básica de Saúde. Se ele ficar mais doente, eita, do nada a aula foi até final. Agora sim, é porque eu coloco, colocando aqui o meu, o meu celular e ele está clicando aqui sem querer. Temos uma pergunta para o médico. Ele fala o seguinte: Will you have lunch? Você almoçará? É isso, você almoçará? Will you have lunch? Will you? pergunta sempre o eu na frente, né? A não ser que seja uma pergunta com pronome interrogativo. E o doctor responde: Unfortunately, I will order some junk food. Então ele fala: "Infelizmente eu vou ter que pedir comida junk food, é aquelas comidas rápidas, né, que são comidas que não são tão saudáveis que você não tem aí uma uma Eu até esqueci a palavra em português para isso, mas é como se fosse isso aqui, ó. Você tem sanduíche, batata frita, comidas de rápido preparo de de lugares como, né, essas essas franquias como McDonald's, Bob's, né? Esses locais são o que a gente chama de junk food. Com pouca Enfim, só lembrar a palavra eu falo. Will you have lunch? Agora é pro Peter. Pro Peter, você comerá? Você almoçará? E o Peter fala: If I go to the UBS, I will prepare a take out food. Box, eu esqueci de ler esse resto, vamos lá. If I go to the UBS, I will prepare a take-out food box and I will eat on my way. Então ele fala assim, se eu for para a unidade básica de saúde, eu vou preparar ou eu prepara prepararei uma, uma marmita e levarei uh, e, lev e comerei no caminho. Então é isso que ele fala. A mamita dele vai ser uma, mais, uma comida mais saudável, né? Do que a do, do doctor. E aí ele pergunta: and later, e depois, e depois, melhor, melhor dizer e mais tarde, later e mais tarde. Aí o médico diz: once at the UBS, uma vez lá na. na não é OBS, não, aí, tá? É Unidade é Básica de Saúde. I will start to see the patient. Ou seja, eu começarei a atender os pacientes. Eu estou aqui com a palavra see, a palavra see é ver, é o verbo ver. Só que, como o médico atende o paciente, a gente vai traduzir esse see para atender, tá? Porque a gente tem que colocar de acordo com a nossa língua. Então, I will start to see the patients. Começarei a atender os pacientes. E aí, mais uma pergunta? And later, e mais tarde, para o Peter. I will pick a number and wait to be called. Eu pegarei um número, pick a number, pegarei um número, will pick and wait to be called e esperarei ser chamado. E aí, para finalizar, in the end. E no final, o doctor fala: I will come back home. Eu voltarei para casa. I will come back. Eu voltarei para home sweet home, Lar docilar. E aí, nós temos outra pergunta e a última para o Peter. What if you are really sick? Então, a pessoa não está acreditando que ele pode estar doente. Que a pessoa pergunta assim: e se você realmente estiver doente? Aí o Peter fala: then they will send me to an emergency room of an hospital. Então, ele fala: e aí eles vão me mandar, né? eles me mandarão. They will send me. Para uma, um quarto de emergência, não para o quarto de emergência, para a sala de emergência, na verdade, de um hospital. E é isso, né? Obviamente. Vamos ver a estrutura aí do futuro com eu, que a gente comentou muito durante a aula? Então, você precisa de um sujeito, do verbo eu, que vem em todas as frases, afirmativas, negativas, interrogativas, e um verbo. E esse verbo sempre vem na mesma forma. Então, temos aí. Positive form, forma positiva, você tem sujeito, aqui são todos os sujeitos, tá? Então, você tem sujeito, verbo will, logo depois o sujeito, logo depois o verbo principal, temos aqui o go, o have, o prepare, que são todas as frases que estavam lá na nossa aula. E logo depois você tem aí o complemento, que pode ser objeto, que pode ser um verbo, aqui no caso no infinitivo, que pode ser um substantivo, que pode ser qualquer coisa que finaliza a sua frase. I will go to work. Eu trabalharei. They will... Eu, eu irei ao trabalho, na verdade. They will have a breakfast. Eles comerão, tomarão café da manhã. She will prepare a take-out box. Ela preparará... Preparará uma marmita. Para fazer a negativa dessas frases, como aqui que eu coloquei na verdade outras frases, como eu mostrei para vocês, você tem lá a opção de usar o will not ou a palavra won't. Tem uma diferença entre os dois? Tem, né? Você percebe que você vai embora com o i, com o l, com o l e só vai sobrar mesmo w. E aí você junta com o not. E aí, vai formar esse won't aqui, que na verdade nenhum not vai ficar na sua forma normal. Então, will not é a mesma coisa que won't, Você escolhe entre um ou entre o outro. E a posição na, na frase deles é assim: você tem sujeito, logo em seguida, o verbo modal, o eu, que é o verbo do futuro. Sem ele, não tem frase no futuro para esse tipo de frase, e logo em seguida, o not. Ou então won't, will not ou won't. E aí logo em seguida o seu verbo principal com o complemento. Então nós temos aí, como você pode perceber, you will not ou you won't wait in the line. Você não esperará na linha. He will not ou he won't come back home. Ele não voltará para casa. Perceba que o meu verbo principal na negativa e na afirmativa sempre vem na sua forma base, sem o to. Eu não preciso colocar nenhuma flexão verbal. Para perguntas de yes or no questions, você sabe que você precisa usar o eu na frente para fazer perguntar. O verbo que vai para frente, no caso, o verbo modal eu. Logo em seguida, o sujeito, que pode ser qualquer um. Pode ser um pronome pessoal, pode ser um um sujeito... Um, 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 um... ah, além do pronome pessoal, pode ser um nome próprio, pode ser o nome de um objeto, qualquer coisa que faça função de, de, de sujeito. E logo em seguida, você vai colocar o verbo principal mais uma vez, sem alterar ele em absolutamente nada. Will you wait for the bus? Você esperará o ônibus? Will she read a book? Ela lerá um livro? E nas short answers, você sabe que são aquelas respostas curtas, né? Onde você tem aí é, a opção de responder com sim ou não, e aí o, o auxiliar. Então, short answers para perguntas como essas, você tem aí na afirmativa yes, vírgula que sempre vem para fins de escrita. Sujeito, dependendo da, da pergunta, né? Você vai ter que usar o sujeito corretamente. E o el vai ser o verbo que vai vir no short answers. Na negativa, no. Vírgula, para fins de escrita. Logo em seguida, o sujeito, dependendo da pergunta que foi feita. O sujeito você vai escolher corretamente. Na negativa, won't. Portanto, olha só. Will you wait for the bus? Você esperará o ônibus? Se sim. Yes, I will. Se não, no, I won't. Yes, I will. A tradução é sim, eu esperarei. Mesmo que você não use o verbo esperar, você meio que traduz isso aqui de acordo com a pergunta que foi feita. Então, cada pergunta é uma tradução diferente. E essa agora parte de perguntas, de questions, você vai ter essas perguntas com WA de questions, que a gente começou lá na aula, perguntas assim. Perguntas que você tem pronomes interrogativos. A gente começou perguntas com what, né? E esses pronomes interrogativos, o que, que acontece? Quando tu tem um pronome interrogativo, vai funcionar como em português. Só que são os pronomes pessoais, tá? Então, ele vem na frente, logo em seguida, o, pro, o verbo will, que é o verbo modal do futuro, nos no tempos simples. E logo em seguida, o sujeito e a ação, o verbo. Claro que você pode ter uma frase que vai ter outras milhões de coisas aqui, pode ter complemento, qualquer coisa, mas isso aqui são perguntas simples. Então, por exemplo: What will you do? O que você fará? Where will he go? Onde ele irá? Why will it rain? Por que choverá? Aí ah, não sei também te responder isso. What will they watch? O que eles assistirão. Então, é isso. Tá? E nessas perguntas você vai responder com respostas mais elaboradas. Por isso que não são yes or no questions. Aqui temos uma prática, gente, mas o tempo tá acabando, né? Então, pra gente fazer rapidinho, aqui era é para você colocar cada verbo que tá entre parênteses aí, é, na, no futuro simples, com will, tá? Então, vai ficar como? I. Olha só que dificuldade que é colocar uma frase no futuro simples, em frases tanto afirmativas quanto negativas e interrogativas. Você tem aqui o verbo visit. O que, que você vai colocar? Apenas o will na frente dele. Olha que dificuldade. Então, I will visit our Berman branch. Ou seja, é um lugar aqui, tá? Então, eu não vou nem traduzir. Eu visitarei. George, aí nós alguma coisa. George, aí temos o not be, que esse not be significa o quê? É porque é uma frase negativa. Então, George won't be back until six. George não voltará até as seis. George won't be until six. E aqui você iria ter que, o quê? O seu sujeito, o seu, o seu verbo principal. E você sabe que está começando com um pronome interrogativo, portanto, quem vem depois vai ser o que, O verbo no futuro, que é o é, o verbo modal. Então, what will you buy with the money you won in the lottery? O que você comprará com o dinheiro que você ganhará, que você é, ganhou na loteria, na verdade. Certo? Então é isso, muito simples. Então não vai mudar nada aqui, só saber a ordem mesmo. I don't think you. Eu não, eu não, acho que você. Temos o have aqui, frase afirmativa. Como é que vai ficar? I don't think, ou seja, você usa essa expressão, né, no futuro com will. Eu não acho que você will have any problems at the airport. Eu não acho que você terá problemas no aeroporto. E na letra E, temos aí, you take, é uma question, é uma pergunta, não tem pronome interrogativo na frente, portanto, quem vai começar a frase vai ser o verbo will. Will you take your dog with you to Scotland? Você levará o seu cachorro pra, com você para a Escócia? Então, perguntas eu vou colocar o will na frente, quando eu não tem um pronome interrogativo, o will que vem na frente. Tudo bem? E é isso aí. Eu tinha mais uma atividade, mas o tempo, gente, bom né? Então essa atividade vai ficar aí quem quiser fazer para para treinar, ok? Só botava uma atividade, mas temos mais aí na nossa próxima aula de número ponto dois, né? A 38.2 See you next question. Oh, see you next class. Eu ainda estou com a palavra question na cabeça, mas é assim mesmo. See you next class. Bye bye.